vonga, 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 vonga. Amanhã começa grandes negócios. Cheio tudo bonitinho, rink de patinação está. Ah! Rink de patinação, tudo esporacado. Smedley! Smedley, olha a minha rink de patinação. Ficou igualzinha uma queixa suíça. Parece obra de criminoso. Vamos descobrir. Vamos descobrir, Smedley. Você vai descobrir ele. Ou eu torço sua braço assim. Dá golpes na sua estômago. Assim. E para encurtar a conversa. Assim. Muitas vezes ele é um sujeito meigo. Depende da ocasião. Muitas vezes ele se comove também. Oh, oh, parece que temos uma pista. Isto está me cheirando a peixe. Um momento, seu sabotador de rinks. E não volte. Alto aí! Volte já! Ora, ora, seu covarde! Miserávelzinho! Você é proibido pescar. É. Sim, senhor. O patifizinho é simpático. É. Repita sua proeza, menino. Parece divertido. Aposto que sei fazer isso. Desta vez eu o peguei em flagrante, menino. Vou lhe aplicar a velha operação limpeza. Aqui fala Smedley. Smedley? Oh, onde está? Ainda não pegou a assassina? Sim, senhor. Ele está aqui perto e eu estou na estação 8. Sim, senhor, estação 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Desta vez eu me livro de você. Agora assuma. Adiós, goodbye e boa desembaraçada. Não vai mais precisar disso.
então fazia burraquinhas para pegar a peixe? Não, senhor. Não fui eu, senhor. Foi aquele sujeito.
Isso. Peripécias de um pelicano. Pimenta forte. Perigo, torpedo.
domínio da natureza, há poucas coisas mais dramáticas do que a longa jornada de um iceberg. Começa nas gélidas regiões do Antártico, desliza majestosamente em direção aos mares do sul, onde o sol quente o dissolve rapidamente. Muitas vezes alguém fica acampado nesses icebergs. E então, até que as águas quentes dissolvam sua pequena ilha flutuante, ele luta bravamente pela sobrevivência. Então, ofegante, em seu último respiro, ele mergulha dentro do mar cruel. Robinson Repulsivo, 28 anos no mesmo local. Bananas. Eu só como bananas. Há 28 anos que eu só como bananas. Uma visita? Para mim? Sabe, pensei ter visto um pinguim. Oh, um pinguim! Ah, muito prazer em comê-lo. Quer dizer, muito prazer em conhecê-lo. Chegou na horinha do jantar. É uma pizza de pinguim. Ai, não é mesmo divinal? Puxa vida. Não se mexa. Fique bonzinho aí. Eu quero que fique à vontade. Coisinha fofa. Mas, no duro, me sinto o maior patife judiando de uma coisa indefesa. Mas sabe, pessoal, eu estou faminto! Café Ula Ula. Lanches à vontade. Miolos, homem, miolos. O rapaz pensa que é valentão. Venha cá, rapaz. Temos um encontro para jantar. Mataria um velho cão indefeso, não é mesmo? Estou pedindo trégua. Sabe o que é isso, filho? Acho que não sabe. Meu bumerangue australiano para pegá-lo. Uma pancadinha no pulso e ele volta.
de novo? Ah, eu vou me mandar dessa ilha. Afinal, me livrei desse macacão. É o que ele pensa. Tá ouvindo essa canção lá em cima? É a lenda do pico da canção de Ninar. Tudo começou a bordo do meu barco há 20 anos. Sim, senhor, tínhamos feito uma grande pescaria de atum azul. Sabe que urso polar gosta de peixe. E também os pinguinzinhos. Cuidado com o cachorro, mantenha a distância. Censurado. Rock my baby on the tree top, the wind blows, the cradle will rock, when the ripple reach, the river will fall, and I woke a baby, the cradle is all. Canção de Ninar para clarineta. Canção de Ninar para a banda de circo. Thank you.
baby on a tree top, and the middle of the cradle will rock, when the ripple reach, the ripple fall, and I woke a baby cradle and all. Bem, essa é a história do Pico da Canção de Ninar. E até hoje, 20 anos depois, você pode ouvi-lo cantando. Ouça. Cante mais uma vez, está bem, Charlie? Está bem! Oh! Rock a my baby in a treetop.